Olá, olá, você é meu telespectador. Não é à toa que eu digo que gente que faz e acontece passa por aqui. Eu me encontro aqui em Lourdes, na Clínica Concept. Estou conhecendo aqui, embora eu já conhecesse de nome, né? Que é a Renata Pacheco Concept agora, com esse conceito que é tudo a ver com a sua história. Queria que você apresentasse essa moça bonita aqui. Quem que é ela? Essa é a Roberta Vasconcelos. Roberta. Tia Roberta é minha sócia aqui no Renata Pacheco Concept. E tem alguém aqui também, que é da família. Lógico, essa é a Kathleen. A Kathleen Pacheco, ela é minha filha. E ela é minha sócia já. Filha de peixe, peixinha. Exatamente. Desde 15 anos que ela vem empreendendo aí junto comigo. Agora um pouquinho da sua história. Começou o quê? Você criou aí, renovou um conceito exatamente de... Qual é o termo certo aí de aderência ao cabelo, é isso? Né? Na verdade, o termo certo é... A gente quebrou todos os paradigmas de mega hair. Uhum. E trouxemos para o mercado, assim, em Minas Gerais, eu sou pioneira, o alongamento adesivado. É. E qual que é a maior diferença do alongamento adesivado para os outros métodos? A saúde capilar. É nisso que eu venho focando já, desde quando eu comecei a trabalhar com alongamento. É trazer para a mulher a tranquilidade dela usar um método, enquanto ela faz o tratamento do cabelo dela, e não ser refém mais desse método depois. Bacana. Isso foi criado há quanto tempo atrás? O Mega Hair, muitos anos atrás, mas o alongamento adesivado, a minha adequação, mais ou menos uns 9, 10 anos. Tá. E o local aqui não é à toa, né? É dentro desse palácio aqui, é colocar a marca de vocês aqui dentro, né? Então, a gente vem trazendo realmente essa perspectiva de um conceito diferenciado junto do nosso propósito, que é elevar a autoestima das mulheres de uma maneira diferenciada. Nós realmente acreditamos que a saúde capilar é um diferencial e, sem sombra de dúvida, é o motivo do nosso sucesso. Bem, com uma porta-voz dessa, você pode aposentar. Essa é a vontade daqui a uns anos. E o que é essa parceria lado a lado aí? Eu comecei como cliente da Renata e por acreditar muito no alongamento adesivado, por ter recuperado meu cabelo após uma química que deu uma quebra muito grande no meu cabelo, eu quis entrar nisso com ela por acreditar muito. E como isso eleva a autoestima, o que fez comigo fazer por outras mulheres. Voltando para você, viu? Falou direitinho. Falou, gente. Danada! É despojado. Agora vem cá, nessa trajetória sua, são quantos anos? 31 anos, gente. Tem 31 anos que eu estou nessa área de beleza empreendendo como mulher. Tá. E dentro disso, o que é? Você tem uma carteira de clientes fidelizada aí? Eu tenho carteira. Não só em Belo Horizonte, mas em outros lugares. Exatamente. Eu tenho uma cartela de clientes fidelizada e eu acho muito legal dizer que eu tenho clientes de 20 anos atrás e tenho clientes de todos os estados e de vários países. Tá. É muito legal isso, né? Tá. E cada um tem uma função aqui? Exatamente. A mudinha aqui faz o quê? Ela ria. Qual é o seu papel, a Mudinha cuida do dinheiro. Bacana. Eu sou do operacional, eu adoro, eu lido com as mulheres, eu gosto disso. E a Cat, ela também gosta muito dessa coisa de lidar com mulheres, de trazer essa autoestima. E Cat, ele cuida de toda a gestão das empresas. Então vamos fazer isso, vou fechar aqui. Chega junto e vem comigo. Parabéns para vocês aí, boa festa, está apenas começando aqui. O Aquino parece que mandou um abraço, está fazendo uma operação, ele que é o grande anfitrião aqui desse casarão maravilhoso. E vocês estão exatamente no meio do bolo aqui, que é um presente para Lourdes e para a cidade, né? E vocês também, com a concepção de vocês aí. Isso, é muito legal, porque o Aquino, ele trouxe isso, a nossa visão, ela é muito igual, então foi muito legal trazer essa humanização no atendimento, tanto na clínica quanto no concept. Parabéns, obrigado.